Para dar dicas de como evitar golpes como esse, quem chega aqui no Conexão é o Alexandre Mariatti, que é advogado e também especialista em gestão estratégica de empresas pela FGV. Doutor, boa tarde, seja muito bem-vindo ao Conexão Record News. É complicado porque a pessoa está querendo a vaga, imagina que está num processo de seleção e acaba clicando nesse link. Como que esses bandidos conseguem esses dados de triagem e o que eles podem fazer com esses dados, doutor? Boa tarde. Boa tarde, Kelly. Boa tarde a todos os nossos telespectadores. Agradeço o convite do Conexão Record News para falar de um assunto tão importante como esse, né? Vivemos um país com uma taxa elevada ainda de desemprego e muitas pessoas são atraídas para algumas oportunidades que os golpistas utilizam e se facilitam de meios ardilosos para conseguir prospectar, né, naquela ideia do phishing, de trazer a pessoa para dentro do seu ambiente de golpe, alguma coisa que ele consiga extrair, sejam os dados pessoais, dados bancários. Alguns golpes estão relacionados a pedir pagamentos antecipados por algumas propostas, e isso é muito perigoso, e realmente as pessoas precisam ficar muito atentas, né, com esses dados que podem ser utilizados de uma forma muito ampla, né, e inequívoca aí no meio criminoso do Brasil, né? Inclusive nessa época do ano a tendência é que esse tipo de crime aumente, né, doutor? Porque muitas empresas oferecem as tradicionais vagas temporárias. Exatamente, as vagas temporárias aumentam nessa época do ano e é preciso que as pessoas tenham muita atenção com as oportunidades que podem parecer muito vantajosas, vagas imediatas, vagas urgentes, e nem sempre isso acaba sendo uma realidade, porque os bandidos utilizam dessas épocas para se aproximar mais das pessoas que estão precisando de emprego. Agora, doutor, normalmente as empresas têm esse hábito, ou seja, mandar um formulário para a pessoa clicar através de uma rede social. Eu digo que, para a gente ter uma orientação para as pessoas, se encontrar uma situação dessa, desconfia logo de cara ou não? Então, Kelly, na verdade as pessoas precisam saber que usualmente as empresas possuem 5 a 6 etapas no seu processo de recrutamento e seleção. A primeira etapa geralmente é a sondagem de currículos, muitas vezes pré-existentes, que foram pré-cadastrados na sua plataforma ou que constam na empresa. A segunda etapa geralmente costuma ser a abertura da vaga no site oficial institucional da empresa, assim como sites famosos de anúncios de vagas, e também se utiliza em plataformas como as redes sociais do LinkedIn. Existe uma outra fase de análise dos currículos, e depois a pessoa do RH da empresa vai entrar em contato, geralmente por um meio oficial, e procura, né, pelo e-mail ou pelo WhatsApp, se aproximar do candidato e convidá-lo para próximas etapas, como entrevistas, provas técnicas, perfil comportamental e dinâmicas de grupo. E, por fim, tem a efetivação ou não. Mas é importante que os nossos telespectadores saibam que pode existir anúncios com vagas de home office, podem existir alguns links específicos para análise de teste de perfil, mas são para plataformas famosas. Isso que é importante que se saiba. Às vezes, a vaga pode ter um grau de sigilo diante de situações de recolocação de executivos estratégicos, e também algumas empresas utilizam empresas de headhunter, que são empresas intermediárias que fazem o papel de recrutamento e seleção para as grandes empresas principalmente, né? A sondagem espontânea e seletiva no LinkedIn pode também acontecer, ela não é tão habitual, geralmente para substituição de pessoas, mas o mais importante é sempre estar atento em quem está entrando em contato, se a empresa realmente existe, não só a empresa que está oferecendo a vaga, como também a própria empresa que está entrando em contato contigo, né? E qualquer dúvida, acho que vale ligar para a própria empresa, para ver se realmente aquela vaga existe, se aquela situação é real, né, doutor?
Exato. São várias dicas, né, Kelly, que a gente pode ter, e essa que você abordou é muito importante. A primeira dica é ser muito curioso. As pessoas que estão no processo seletivo precisam ter curiosidade de tentar investigar o site da empresa, se for o caso ligar, investigar se o recrutador existe nas redes sociais, cuidado com perfis em redes sociais que não tem postagem praticamente, e principalmente com possibilidades de plágio nas clonadas, que podem induzir o candidato a erro, e dentro dessa perspectiva também é importante, se houver algum tipo de abordagem, ter curiosidade, conversar com o recrutador, entender um pouco mais a vaga e suspeitar de mensagens obscuras ou contraditórias. Isso é muito importante, né? Outra dica importante é conhecer o valor médio da vaga e o teu valor médio enquanto profissional, para você conseguir suspeitar de situações muito fora da curva, muito atípicas, suspeitar de ofertas de pouco trabalho, emprego fácil, solicitações de pagamento antecipado também não tem muito sentido no processo de recrutamento seletivo, assim como o envio de links que na verdade estão buscando só pedido de download de documentos ou dados bancários, dados pessoais que não fazem tanto sentido numa fase inicial de recrutamento e seleção. E são basicamente essas dicas, né? Também conhecer os sites confiáveis de recrutamento e seleção que existem no mercado, cadastrar os seus currículos nesses sites. E na dúvida, né, Kelly, pedir ajuda, opinião de amigos, familiares, pessoas do mercado corporativo que podem te ajudar. Tudo isso é muito importante. Só quero fazer um destaque, viu, doutor, que o senhor mencionou no meio das dicas aí, em relação ao pagamento antecipado. Recentemente aqui na Record News, a gente mostrou vários casos de candidatos que estavam em processo seletivo. Aí, do nada, a empresa pediu para adiantar alguns valores, ou seja, pediu para pagar qualquer taxa, já desconfie, né? Exatamente, isso não é uma prática do mercado corporativo, não faz parte da habitualidade das empresas de pedir pagamento antecipado, pagamento de taxa de inscrição. Então, é no mínimo um sinal de alerta muitíssimo relevante que o candidato tem que ter quando ele tem que fazer algum tipo de pix ou alguma coisa assim. Professor, doutor, com relação à rede social, que deixou aquele anúncio sendo veiculado, pode ser um anúncio clonado, que clone direitinho as informações da empresa, mas o fato que a pessoa foi induzida a erro e teve algum prejuízo. A rede social pode responder de forma solidária? Olha, essa é uma discussão jurídica bastante relevante. Eu particularmente entendo que existe essa possibilidade de tese, na medida em que as redes sociais não podem servir de plataforma para a existência de golpes. Elas devem ter uma responsabilidade de buscar que os seus usuários e anunciantes tenham políticas e sejam cumpridas políticas das empresas de redes sociais. Não basta apenas anunciar a existência dessas políticas, e no mínimo fica, acho que, um desafio para as redes sociais, especialmente algumas que estão relacionadas ao meio profissional, que revisem as suas formas de controle e formas de cadastro das vagas, e principalmente ofereçam suporte para os usuários, de forma que eles consigam, numa situação de golpe, identificar que aquilo pode ser um golpe, principalmente a empresa baixar aquele perfil para que outras pessoas não caiam mais nesses golpes. Exatamente, acho que foram orientações importantes. Doutor, muito obrigada, viu, pelas orientações. Uma boa tarde e até a próxima. Boa tarde, obrigado.